Could be the drinks or history, but either way you get to me, I'll give you that. Got me up and down, but a lot up without you. Didn't think I'd ever do, but I want you to. Ooh, pull me closer. I changed my mind. Hoje é dia de transformação aqui no Gilson Colares, Visagens e Beleza. Mas é uma transformação um pouco diferente da que nós já fizemos, não é, Gilson? O nosso recado hoje vai para as mães e para as meninas que têm aquele desejo de ser modelos, não é, no futuro hoje. Muitas meninas querem isso. E aquelas que não querem, essas meninas pré-adolescentes já, elas querem. Elas já se preocupam em se arrumar, em ir com o cabelo bacana. Hoje o apelo é muito grande, não é, Gilson? Muito cedo. Elas buscam muito cedo, principalmente para quem está entrando nessa área, está investindo nessa área, já começa bem cedo buscar informação, buscar o que é o ideal. É, o que deve ser feito, pode fazer muita coisa também, tem que ter um equilíbrio. E nessa hora, gente, é fundamental nós escolhermos um bom profissional, primeiro, que não vá viajar em cima de uma menina que ainda é um pouco criança e que também vá usar produtos adequados para aquela idade, não é, Gilson? Principalmente na parte da cor, é muito importante, que a maioria das vezes, quando uma empresa contrata um determinado modelo, às vezes eles querem cabelo natural, então tem que ter tudo muito, muito sutil, nada de grandes transformações. Claro. Porque, por exemplo, o cabelo da Cecília, esse cabelo parece que foi feito a óleo de químico, não, ou parece que ele queimou do sol? Pois é, então nós vamos apresentar nosso modelo hoje, que é a Cecília que está estudando para ser modelo, não é, Cecília? E que tem 13 anos, gente, 13 anos. Então ela veio aqui para dar aquela repaginada no cabelo e foi a primeira vez que tu fizesse alguma coisa no cabelo, não é, Cecília? E dá um pouquinho de medo, não é? Que o profissional ou vai errar a mão, ou vai fazer demais. Como é que foi a tua experiência aqui com o Gilson? Gostei muito. E com a mudança aqui, eu particularmente amo. Isso que é importante. E vocês sabem que quando a cliente, a menina principalmente, quando ela ama, isso também dá muito mais segurança, não é? Pra tu encarar a profissão que tu queres agora, não é, Cecília? Te sente mais segura, mais confiante, não é? Sempre bom. Sempre bom. Ai, que bênção! Então assim, gente, essa transformação foi uma transformação sutil de corte, não é, Gilson? Que desse um pouquinho de movimento no cabelo dela. Um pouquinho de movimento acompanhando que ela tem um ondulado natural. Sim. E uma coisa bem importante, a Cecília tem bastante... Esse cabelo era virgem, né? Era virgem. Ela tem bastante cabelo, como toda menina na idade dela, geralmente ela só gosta de cabelo armado, de cabelo com muito volume. Claro. As ondas estão super em alta, mas é onda, não é volume na raiz. Claro. É só aquele movimento do fio. Então, aquela coisa, tem... acordei linda assim. Exatamente. O cílio bem pintado, ela acordou linda. Não, mas é realmente assim, ó. E a cor é a mesma coisa. A cor, eu fiz um ombre hair nela muito sutil, é uma técnica que eu faço ao ar livre, só para dar uma iluminação muito sutil, que dá justamente esse efeito, essa coisa mais praia, assim, sabe? Muito super sutil, natural, e não diz que ela fez alguma coisa, não é? Exatamente, não vou disso... E até pela carreira dela, né? Em relação à maquiagem, a gente percebe assim que a Cecília tá colorida. Não é a colorida, que foi o que tu fizesse, é uma pelezinha bem feita. Exatamente, um blush, um iluminador, blush e um gloss. E um cílio, né, Cecília? Este não pode faltar pra selfie. Pode ficar menos o cílio postiço. Né? Só. Pois é, então esse é o nosso recado hoje pras mamães, pras adolescentes, pras meninas que querem encarar uma festinha, que estão saindo pro mundo, não é? Exatamente. Ou então que querem seguir essa profissão da Cecília de modelo para dar aquela repaginada no visual, porque essa consulta do visagista é fundamental, não é? Porque o visagista tem um olhar diferente, não é? Os pais sempre acham que tá tudo ok, não é? Mas o visagista tem aquele olhar de fora. E também imparcial, não é, Gilson? Sim. Que vai fazer aquilo que o mercado pede. A personalidade dela e o que o mercado pede na área dela, né? São duas coisas que tem que caminhar juntos, né? Que são super importantes. E a Cecília está bem dentro dos padrões daquilo que o mercado está desejando, exatamente. Né?
Cecília, assim, ó, a gente deseja toda a sorte do mundo, porque tu é uma menina linda, além de linda, ela é doce, ela é educada, não é? Isso eu acho que é fundamental para a carreira que tu pretende seguir. Preparem-se, porque vocês vão ver a Cecília muitas vezes aqui. Com certeza, vai fazer muito sucesso. Semana que vem nós voltamos direto aqui do Gilson Colares, Visagens e Beleza, com mais novidades de beleza, não é, Gilson? I'd ever do, but I want you to. Ooh.